Salve, salve pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. E nesse vídeo, galera, eu vou estar mostrando aí para vocês como vocês fazem para estar adicionando o tipo de anúncio Vast do ADS Terra, tá certo? É um anúncio aí muito legal, mas um pouco complicado de estar adicionando aí. E se você não sabe para que serve esse tipo de anúncio, esse tipo de anúncio basicamente é parecido com o do YouTube. Quando você aperta no play do vídeo, aparece ali uma propaganda antes de iniciar o vídeo, ou pode ser no final ou até mesmo no meio do vídeo. E para você adicionar ele ao site, aos seus vídeos que estão no site, é um pouco complicado. A gente vai estar aqui gerando o código dele. Esse aqui é o código dele, pessoal. Mais diferente dos outros códigos, não é simples assim para estar adicionando. A gente não pode simplesmente copiar e colar dentro do nosso site, que não vai funcionar, não vai adiantar de nada, tá certo? Bom, mas para você estar adicionando no seu site, você vai precisar entrar nesse site. O link vai estar na descrição do vídeo, tá certo? Não se preocupe. Esse site aqui que você vai precisar estar entrando, tá certo? Não precisa fazer conta, não precisa fazer nada. É um site totalmente gratuito. E aqui, pessoal, vocês vão descer toda a tela até chegar nessa opção aqui. O site é todo em inglês, vocês podem observar. E como eu não entendo nada em inglês, eu vou estar traduzindo aqui a página, tá certo? Vocês podem também estar traduzindo aí para facilitar para vocês. Prontinho, com a tela traduzida já facilitou aqui pra gente. A gente pode ver que aqui são os controles, aqui são o estilo, aqui são o código HTML, tá certo? E aqui são as publicidades. Bom, nesses controles vocês podem selecionar algumas ferramentas ou desmarcar a que vocês acham que não tem utilidade para vocês. Por exemplo, download, vocês podem, se quiserem, estar marcando aonde a pessoa vai conseguir fazer download do vídeo através do seu site, tá certo? Mas eu não utilizo essa ferramenta. Também tem o modo retrato, você marcando ela ou desmarcando, vocês podem observar logo aqui abaixo que ela vai estar aparecendo. Mas basicamente a minha configuração aqui, pessoal, eu desmarco essas opções e deixo marcado apenas velocidade de reprodução e mostrar botão de reprodução, que é esse botão aqui que vocês estão vendo. É muito legal que quando vocês vêm marcando essa opçãozinha aqui do vídeo aqui, ele vai mostrando cada função dos botões, tá certo? Agora, pessoal, vamos inserir o código aqui, Vast, tá certo? O código da publicidade do vídeo. A gente vai vir nessa opção, publicidade. E aqui, pessoal, vocês podem observar que tem algumas URLs aqui, olha. Que é o que? URL é pré-roll, que é no início do vídeo, para aparecer uma publicidade, tá certo? Aqui, URL intermediário, ou seja, você colando a URL aqui, vai aparecer um anúncio também no prolongar do vídeo, no meio do vídeo. E a outra é a URL final, que é para aparecer o anúncio no final do vídeo. Vocês também têm essa opção aqui, que é a URL no roll da pausa. Ou seja, a pessoa está assistindo um vídeo muito longo no seu site e de repente ela opta para dar uma pausa no vídeo. Quando ela clicar para pausar, também vai aparecer um anúncio. Ou seja, são quatro tipos de anúncios que vai aparecer em todo o seu vídeo. Para vocês adquirirem essas quatro opções, vocês vão vir marcar essas quatro ferramentas. Eu marco normalmente essas quatro, essa última eu não marco. Após marcarem essas quatro opções, que representam essas quatro URLs, após marcarem essas quatro opções, a gente vai pegar agora o código, tá certo? Para estar inserindo aqui. Vamos entrar aqui no ADS Terra e na opção Vast, a gente vai copiar esse código. Vamos estar copiando. E em seguida, vamos voltar ao site e estar colando aquele código nessas quatro opções que representa aonde o anúncio vai ser inserido no nosso vídeo, tá certo? Ou seja, no vídeo aqui eu inseri quatro anúncios e agora vamos colocar o código HTML do nosso vídeo, tá certo? Eu vou pegar aqui um vídeo aleatório, tá certo? Um vídeo do YouTube mesmo. Vou pegar esse vídeo mesmo aqui, um vídeo curto. E aqui eu vou descer aqui e vou estar pegando o código HTML do nosso vídeo. Aqui está o código HTML do nosso vídeo, tá certo? Mas essas configurações que eu estou fazendo aqui, pessoal, serve para qualquer vídeo, tá certo? Eu estou pegando um vídeo aleatório do YouTube só para dar como exemplo. E aqui para inserir o código eu vou vir na opção HTML em pausa e vou estar inserindo o código aqui, pessoal. Prontinho, nosso vídeo foi adicionado aqui, tá certo? E agora o próximo passo, pessoal,
vocês vão ter que alterar essas opções de tamanho do seu vídeo. E como vocês fazem para estar adicionando o tamanho ideal para o seu vídeo? Eu sugiro que sempre vocês coloquem 100%. Ao adicionar 100%, vocês podem observar aí, adicionei 100% nas duas proporções aqui do tamanho. Nessa opção aqui, altura e largura, não precisa colocar nada, porque a gente já alterou aqui, tá certo? E agora a gente vai vir em copiar código. Só rolar a tela para baixo e a gente vai estar copiando o código. Apertando aqui, copiamos o código. E agora a gente vai entrar no nosso site. Eu utilizo o Blogger, tá certo? Eu vou estar aqui criando uma nova publicação. Bom, eu não vou mostrar aqui nesse vídeo como se faz a publicação. Você que já tem o seu site, o seu blog aí, independente de qual seja o local, você já tem uma noção de como se cria. Eu vou estar apenas colocando o vídeo aqui para mostrar apenas como se utiliza a ferramenta do Vast e do ADS Terra, tá certo? Vou estar aqui colando aquele código. Podem observar aqui que todo o código ele foi colado aqui, representando o vídeo que a gente pegou do YouTube, junto com um novo anúncio do ADS Terra, que vai ficar no nosso site. Agora, pessoal, a gente precisa alterar essas opções aqui, para que o nosso vídeo fique num tamanho proporcional do nosso site, um tamanho ideal ao nosso site. Para você alterar, vocês vão colocar essas configurações. Mas eu vou estar deixando a configuração também na descrição desse vídeo, onde você pode simplesmente copiar e colar, tá certo? Dentro do seu site. Vocês vão vir e vão marcar essa opção. Em seguida, vão na descrição do vídeo, vão pegar o código que está lá e vão colar aqui dentro. O código é esse aqui, pessoal. Vou abrir aqui o bloco de nota. O código é esse. Basicamente, o código é o mesmo. Ele só muda algumas opções, como o tamanho proporcional da tela. Certo? Só muda essa opção, basicamente. Eu vou estar copiando esse código. Mas esse código, lembrando que ele vai estar na descrição do vídeo para facilitar para vocês, tá certo? Vou estar marcando esse outro aqui e vou estar colando ele aqui. Pronto, ele já foi colado aqui. Agora a gente vai vir em publicar. Confirmar. Lembrando que esse aqui é só um modelo de exemplo, eu não estou fazendo configuração de imagem, de texto, de nada, tá certo? Estou apenas adicionando o vídeo junto com o anúncio do ADS Terra, tá certo? E agora a gente vai estar visualizando essa publicação, juntamente com o anúncio. Como eu estou utilizando aqui o navegador Brave e ele tem um bloqueador de anúncio, eu vou abrir o meu site no navegador do Google Chrome, tá certo? E aqui não tem nenhum bloqueador de anúncios. Vou estar carregando aqui o site. Vocês podem observar que essa aqui é a publicação que eu fiz agora. Vou estar abrindo ela. E aqui é o vídeo que eu coloquei. Agora eu vou estar dando play nele. Prontinho, pessoal. Esse é o anúncio do ADS Terra vinculado ao vídeo do YouTube que eu coloquei dentro do meu site. Ao terminar a contagem aqui, ele vai ficar com a tela escura. Vou apertar no play novamente. Vocês podem observar aí que está funcionando, tá certo? O vídeo do YouTube está aqui, a pessoa poder assistir e conseguir vincular um anúncio a esse vídeo. Vou estar carregando mais uma vez aqui para vocês observarem. Vou estar dando play. Mais uma vez, outro anúncio vinculado a um vídeo que é do YouTube, não é o vídeo meu, tá certo? Eu estou ganhando aqui através do Vast do ADS Terra. Agora dá um play novamente, o vídeo é carregado. E pronto, pessoal, essa é a maneira que você tem para estar adicionando. Agora eu vou estar mostrando para vocês como que fica essa ferramenta através do seu telefone, do seu aparelho smartphone, tá certo? Agora eu estou utilizando o meu aparelho telefônico, tá certo? Eu vou estar abrindo aqui a publicação que eu fiz agora. Está carregando. Aqui está o vídeo que eu adicionei, que foi adicionado. Vou estar apertando no play. Vocês podem observar aí que a propaganda se iniciou aí, uma propaganda de 9 segundos carregando. Onde eu estou lucrando com a ADS Terra utilizando a ferramenta do Vast. Vou apertar no play novamente. E prontinho, pessoal. O vídeo do YouTube é carregado após a propaganda que eu adicionei utilizando o ADS Terra, tá certo? Então, pessoal,
Esse é o passo a passo de como vocês fazem para estar utilizando essa ferramenta, tá certo? E se esse vídeo te ajudou de alguma maneira, eu te peço que se inscreva no canal, deixe seu like para dar aquela fortalecida, tá certo? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.